So we're about to start right at the far end of the course, the women's K1 5,000 meter race. 27 athletes taking part. We've got some big names in this. And they're away now. Sprint for the first few positions, so important. And if you don't get in one of those, you've got to find a wash. Pick your spot and stick to it. And you can see a wonderful shot there on the screen of who's trying to lead the field and who's just sniffing around for a wash to try and find an efficient way of making their way down on this first long lap, as we see Wright coming through the field ahead. Number 24, Caitlin Ryan, using her strength. She wants one of those top washes. Number 12, 5 and 7. So we can see the Belarusian athlete Litvinchuk, such a great paddler. She's right up there, as is Emma Jorgensen. She won the B final in the K1 500 metres, of course, Emma. But there are all sorts of problems going on there. This is what happens. This is what makes this racing so exciting. They're clattering into each other. We'll clear up who that was in a moment. Lizzie Broughton just moving through, avoiding that crash there, trying to get herself a good wash. The echelon's beginning to form. You can see Caitlin Ryan there, the New Zealander, picked herself a lovely wash to sit on. And the early leader, Emma Jorgensen, such a great paddler, of course, from 200 metres all the way up to 5,000 metres, Emma. And she leading the way at the moment. In some ways, best place to stay out of trouble is right at the front of the field. And that's what she's decided. As you can see, the pace has settled now. There's a group of about six paddlers forming. But Jorgensen leading the way, the Belarusian there, vastly experienced Litvinchuk, Marina Litvinchuk, number five, in second. Those two got a little bit of a gap of clear water between them and six or seven other boats, and we'll see those in just a moment. Já a liderança para Emma Jorgensen, da Dinamarca, com a atleta da Bielorrússia, Litvinchuk. Há alguma confusão no início aqui, a subir com o número 14 é a Tamara Takash, ela que é a atual campeã da Europa nesta distância, venceu em Belgrado. Aqui está com o número torto, levou ali uma pancada a subir, como se não fosse nada com ela. Leva atrás dela Lizzie Broughton, da Grã-Bretanha, chega-se à frente. Começa a formar-se ali o grupo da frente. Agora na rondagem vai ser difícil, no final desta volta grande, para a Tamara Takash conseguir apanhar as da frente. Vamos ver a atleta da Hungria, que está ali. Bom, agora se as duas que estão na frente decidem ir embora, vai ser muito difícil apanhá-las, pelo menos nesta primeira fase. Marina Litvinchuk, está ela, oi, ali a bater no barco da Emma Jorgensen. Emma Jorgensen, que conquistou uma medalha de prata, aqui é a atleta da Áustria, levou ali uma pancada do lado esquerdo, ali do lado esquerdo, uf, bateu na... Oh. Aqui vê-se melhor. Toque. Oh, and you can see just taking out the rest of the field there. Well, half the field. I think it was Caitlin Ryan who just perhaps got a bow to the front, and Anna Lahatchi there. Well, hope she's okay. That was a really nasty twist there she made, and I don't know whether she lost the rudder, but obviously she's having some problems, and we hope that she will be okay. Ana Leacci da Áustria ali com alguma dificuldade, que faz o K2 com Victoria Schwarz, está ali a queixar-se do ombro, uma pancada forte. Esperemos que não seja nada de grave para Ana Roxana Leacci da Áustria, uma excelente atleta ali com alguma dificuldade. É sempre penoso ver estas imagens, esperemos que recupere brevemente. Então Litvinchuk na liderança, com Emma Jorgensen, e com o número 24 é Caitlin Ryan. Caitlin Ryan
já com duas medalhas, fez K2 com a Lisa Carrington e fez o K4, medalha de prata no K, no, as duas medalhas de prata, K4 e no K2. Well, as you can see, as they come down here to complete their first long lap, really strung out, the leading few paddlers haven't made a move to try and drop the rest of the field. Litvinchuk and Jorgensen, you can see in your picture there, just happy to cruise round. They're at the front. They can dominate this race and they can dictate the pace, and the other washes will form around. And there's Lizzie Broughton. She's a tenacious paddler and had some great results in the 5,000 metres through this season. Great result here at the World Championships for her as well. K1 1,000 metre medal for her, silver medal. And she's staying out of trouble there, just stalking Caitlin Ryan, the strong New Zealander, second in a dramatic women's K4 500 metre race earlier today. Here they come round, they've completed their first lap, they've five short laps to go. Litvinchuk just taking the lead, Jorgensen on the wash, Caitlin Ryan, Lizzie Broughton, and making up the numbers there, just Mariana Petrosova making the most of the slower pace, getting around the turn tightly. She will look to take the wave of Lizzie Broughton. Mariana Petrosova juntar-se ao grupo da frente. Márcia Aldeias agora passar aqui à frente. O vosso apoio à atleta portuguesa. Parece-me que ela ficou também ali um bocado apanhada na confusão. Litvinchuk continua a assumir as despesas da prova. Emma Jorgensen, uma atleta com medalha de prata nos 200 metros, aqui a dar cartas na prova mais longa. E Caitlin Ryan, da Nova Zelândia, segue ali, parece-me a mim, confortável, na onda da Emma Jorgensen e da Litvinchuk. Lizzie Brooks, esta é feita da Bielorrússia, da dinamarquesa, neozelandesa. Mais uma rondagem, rodagem da primeira volta curta, segunda volta ao circuito. Lizzie Brooks ali a tentar não ficar para trás, ela que foi medalha de prata nos 1000 metros. Na primeira taça do mundo em Szeged, Lizzie Brooks conseguiu uma medalha de prata, registou 22 minutos 14 segundos 958. É a atleta que está ali na onda da Litvinchuk agora, quando a Emma Jorgensen foi para a frente dar ritmo. Caitlin Ryan ficou ligeiramente para trás, é esta que está aqui na imagem com o número 24. Duas medalhas de prata nestes mundiais, em K2 500 e K4 500, parece ali um bocado a sofrer. Ela também, a remada dela é sempre assim, sempre a sofrer. É bem visível quando vai atrás da Lisa Carrington e é a última do K4. Parece estar sempre em esforço, mas é extremamente eficaz. Esta neozelandesa, assediada em Auckland, onde está a equipa da Nova Zelândia, a trabalhar sobre a orientação do Gordon Walker. Equipa neozelandesa que está a fazer um excelente trabalho nos últimos anos. Animou-se com a prestação das atletas, da Lisa Carrington e de outra atleta que eu não recordo o nome, nos Jogos de Londres 2012, na altura até mais conceituada que a Lisa Carrington. Mas depois, após aquela medalha de ouro, tudo mudou. Mas muitas jovens que entretanto apareceram com um K4 fenomenal no Campeonato do Mundo aqui em Montemor, em 2015, do qual fazia parte desta Caitlin Ryan, que está ali com a embarcação preta, e hoje em dia completamente consagradas na alta roda, a baterem-se lado a lado com a equipa da Hungria. E vai ser muito interessante ver para o ano como é que vai ser o apuramento para Tóquio e depois nos Jogos. Well, a group of three just at the front there, two behind them, so Caitlin Ryan and Petrosova just desperate to try and get back in that group of three. Lizzie Broughton on the wash,
It's the lead is being swapped between Litvinchuk, who just takes the pace down, eases through and says, well, I'm not going to do the work. It'll be up to you, Emma Jorgensen. Emma Jorgensen, though, just happy to sit there. And this game of cat and mouse is what makes this 5,000-meter racing so fascinating. Now, if they ease up too much these first three, of course, they'll let Caitlin Ryan and Mariana Petrusova catch them up. So it's all a mind game here. But a good group of three has formed. Just two behind them. There's another group of four paddlers a little way back behind that. If they were to work together, they may well catch the lead group. Litvinchuk at the front, dominating proceedings, just cruising away up to the turn. On the outside of the bend will be Jorgensen and then Lizzie Broughton from the Richmond Canoe Club. Such a tradition of the long distance racing, of course. Well, she won't give up that wash. Agora passa aqui a atleta portuguesa Márcia Aldeias. O vosso apoio para a Márcia. Quando na frente Litvinchuk, Jorgensen e Broughton de Inglaterra. Pois é, pá, Petrusova atravessa-se ali com Caitlin Ryan. Mais um ali mais atrás, é o grupo de trás. Mais um problema para esta prova. Que pena que não vamos ter, não vão conseguir mais chegar-se à frente. Aqui está, não, nem aparecem. Uma pancada entre as duas, mas pronto, fica animado para trás, porque a Tamara Takás e a Cristina Bedek, que vinham a trabalhar muito bem cá atrás, entretanto apanham a Caitlin Ryan e a Petrusova. Este é o grupo da frente, Litvinchuk continua. And really, a really mess of that turn there by Petrusova and Caitlin Ryan, beginning to look very, very tired, and they're allowing the other paddlers, such as Kristina Bedek from Serbia, to catch them up. And we'll see what happens here with this group. Are they going to work together? Are the likes of Takas from Hungary and Bedek from Serbia, and there you can see number 17, Barrios, Eva Barrios from Spain, are they going to try and push on through and see if they can close down that leading group of three? You can just see why these turns are so important. The leading three are well away there. They're not making a huge effort, but because they're working together and switching places, working efficiently, they're beginning to put a gap between them and the next group. And the next group really are going to have to work hard, taking their turn on the front if they're going to have any chance of getting in amongst the medals. So Litvinchuk it is that leads Jorgensen from Broughton as they come round. Another short lap completed. Esta é mais uma rondagem quando faltam três voltas para o final. Depois ali no grupo de trás, a tentar chegar-se à frente, está a Eva Barrios de Espanha, ela que foi sétima no último Mundial. Ali na nona posição a tentar chegar-se à frente, para já Caitlin Ryan. Esta é a Lizzie Broughton de Inglaterra, foi medalha de prata nos 1000 metros, a tentar conquistar mais uma medalha, atleta britânica. Quando a Cristina Bedek vai tentar ir para a frente para dar onda a este grupo que segue atrás, Tamara Takás ataca pela esquerda para tentar subir para a onda da Cristina Bedek. Elas são cinco, se trabalharem bem, conseguem ainda chegar às da frente. Em princípio, conseguem chegar às da frente. A Tamara Takás, que é a atual campeã da Europa, podia estar perfeitamente no grupo da frente, mas viu-se ali envolvida naquele toque inicial e pronto, ia dificultar ali. E entretanto virou-se uma atleta no segundo grupo, pareceu-me Petrusova. Pareceu-me, é preciso ajudar as atletas, ela não pode ficar ali a boiar. Ah, já lá está a moto. É a moto d'água. Well, Litvinchuk seems happy to lead this. She's been leading for a little while. Such a quality athlete, seen her win many medals in both K2 and K4 in the shorter distances in the European Championships and World Championships over the years.
Chi happy to lead, as we say. The group behind them is forming, and they're not far away now, so perhaps they can sense that just continue to work together, they may well catch these first three. And the first three, Litvinchuk, Jorgensen and Broughton, just going around that bend nice and smoothly, sticking close to the boys, maintaining their rhythm, keeping their stroke going. And you can see the second group that's formed now. Now Ava Barrios has struggled a little bit to keep up with them. This group being led by Kristina Bedek, the Serbian there. The Hungarian's got the inside. Takash has a great wash there, and she was, of course, the European champion earlier this year. So she'll hope that her group can work together to catch these first three, but there's still clear water between them. Então parece-me que é a Petrushova que ficou ali virada. Esta é a Lizzie Brockton. Lizzie Brockton. Eslováquia, exatamente. Mariana Petrushova. Ali um toque que a deixou fora de prova. E a fazer uma excelente prova, a atleta da Eslováquia. É pena. Ali alguma distração, um toque na Copa Gaia no barco da adversária. E atenção ao grupo, o segundo grupo está muito mais perto desde a frente, muito mais perto mesmo. Agora um ataque fortíssimo, é Jenny Egan a assumir a despesa da prova, ela já foi medalhada aqui em Montemor na Taça do Mundo e fez história na altura, primeira medalha para a Irlanda em Taças do Mundo, ali fazendo um excelente trabalho, ela já com provas dadas em maratona, em circuito e também na velocidade muito... eclética, atleta da Irlanda, e aqui está a chegar à frente, atenção a apanhar mesmo o grupo da frente, excelente trabalho por parte da, agora a Emma Jorgensen começa a responder para na rondagem não deixar formar-se o grupo, mas a Jennifer Egan, excelente o trabalho, vamos ver se corre tudo bem nesta rondagem, mais um toque Egan, Tamara Takash e Jenny Egan, she has mixed it up, ladies and gentlemen. It really is really kicking off with that turn there. She put a big burn in down the straight there. She was desperate to catch this group of three, her only chance of getting a medal. And it's really caused mayhem behind her. She, Jenny Egan, an expert at this longer distance, has made it onto the wash of Lizzie Broughton and now becomes a much more tactical race. The medals are by no means decided, and Caitlin Ryan from New Zealand can sense that. And she lifts the stroke rate. She's determined to get on Jenny Egan's wash. And now we have a group of five. E aqui está Caitlin Ryan a chegar-se à frente a apanhar a Jennifer Egan. Cinco atletas no grupo da frente. E atenção, a Tamara Takash, que vai ali determinadíssima também a querer chegar à frente. Litvinchuk agora outra vez a insistir. Emma Jorgensen tem que ter cuidado porque entretanto vai ser ali entalada e foi mesmo pela Lizzie Brockton que deixa para trás Jorgensen. Agora Jennifer Egan volta a insistir para tentar chegar a sair da frente. Jorgensen tenta ir na onda, mas está ali ligeiramente com dificuldades. Não consigo ver, entretanto, a Caitlin Ryan, que estava ali ligeiramente atrasada. Litvinchuk, Brockton, Egan. Caitlin Ryan vai ligeiramente atrasada, a atleta da Nova Zelândia. Que grande prova que estamos a assistir. Elas, quando passar aqui da próxima vez, é para a última volta. Litvinchuk, é como se não fosse nada com ela, vai para a frente. Sempre a insistir, sempre a dar ritmo, não pode é ser surpreendida no final. A britânica é que agarra ali a onda e não larga. E a irlandesa o mesmo do outro lado. Agora tem que ter cuidado é nesta fase final da rondagem. Tem que encaixar, se não encaixar vai ter muita dificuldade para subir. Emma Jorgensen acabou. Acabaram-se as forças. Caitlin Ryan, esta é a Litvinchuk. Também não se pode exigir muito de uma atleta... que faz uma prestação tão boa nos 200 metros, não é? Ela foi medalha de prata atrás da Lisa Carrington. Well, it seems that Emma Jorgensen has had enough. She's really found it hard going around that top bend, and the tenacity of Jenny Egan has paid off, because now we have a new group of three. Litvinchuk, happy to sit in the front, keeping out of trouble. She's working a little bit harder maybe than some of the other paddlers, but... she can dominate this race and she can decide
when she's going to go for that sprint finish. Lizzie Broughton has always been there, omnipresent Lizzie Broughton, and digging her heels in into this group. And Jenny Egan, what a performance it is from her. Dad Tom will be absolutely delighted with her work so far. And they've clear water over the rest of the field. Caitlin Ryan just leading the second pack of three paddlers, but they're going to struggle to get back now. The question is, has Jenny Egan spent too much money? Has she used too much energy to reform these groups to her own advantage? Well, we'll find out very shortly. We've got another turn coming up now, but with a group of three, turns not so difficult. Litvinchuk leading the way. Lizzie Broughton just having a look round, having a check in second place, and Jennifer Egan from Ireland in third. Eu pedia o apoio do público para esta atleta número 3, é Mariana Petrushova, virou-se, não desistiu, foi à margem. Ela não pode ser apanhada pelas da frente porque senão vai ter que encostar. As regras ditam isso, se ela for alcançada tem que encostar. É preciso dar valor a estas atitudes, não desistiu, foi com a mota d'água à margem e continua a atleta da Eslováquia, Mariana Petrushova, que estava a apanhar o grupo da frente, continua em prova, falta uma volta, Petrushova não pode ser apanhada pelas da frente. Litvinchuk continua a assumir o ritmo, Broughton na onda direita e Egan, que faltam-lhe as energias para ali para a lateral da Litvinchuk, que está ali na onda de tanto de uma como de outra. Caitlin Ryan, Jorgensen e Tamara Takashi, que entretanto apanhou o segundo grupo. Isto vai ser uma grande luta até ao final. Com o número 12 temos a Cristina Bedeck, Eva Barrios, de Espanha. Eva Barrios foi sétima no último Mundial. Ora, 3, 6, 7, 8, 9, está em nono lugar na luta pelo top 10. E com o número 26, se não me engano, é a sul-africana Bridget Hartley, que teve uma prestação espetacular nos 1000 metros, onde alcançou a medalha de bronze. Bridget Hartley vai ali no nono, oitavo lugar. Hartley, que tem feito também provas de canoagem de mar, provas de surf ski. Atleta que foi medalha de bronze nos Jogos Olímpicos de Londres e no Rio ficou-se pela final B. Grupo da frente, Litvinchuk. Aqui está ela no ecrã. Jennifer Egan e Lizzie Broughton. Vamos ver quem é que vai ser a próxima campeã do mundo nesta distância. Well, this one of the last tactical aspects of this race. Almost done and dusted round the bend here. Litvinchuk leading the way. Lizzie Broughton stalking her on her outside. And Jenny Egan, who really threw a spanner into the works with that burst of speed a couple of laps to go. She's in third place. The medals may well and most probably will come from this group, and it'll be down to who's got the strength in the sprint as they build the pace towards the finish. And there Lizzie Broughton goes. She wants to go early. She's an endurance animal. She knows she has to put the effort in early on. And Litvinchuk's got to decide whether or not to go with her. Look at the determination on Lizzie Broughton's face there. She's a long way to go yet, at least 250 meters, but she's broken the rest of the field. She's blown them apart. Litvinchuk struggling to stay with her. E Lizzie Broughton fez um ataque fortíssimo e deixou para trás a Litvinchenko. Jenny Egan tenta chegar-se à frente, mas vai ser difícil porque o sprint final já ela o fez ali a duas voltas do fim para chegar ao grupo da frente. Mas Lizzie Broughton vai para o título mundial. A atleta britânica, aqui está ela com o número 15, determinadíssima até ao final. Ela é especialista em longas distâncias, conseguiu uma medalha nos 1000 metros com uma excelente prestação, onde ficou atrás da Tamara Takashi em segundo lugar com a medalha de prata, e vai para o ouro, vai mesmo para o ouro. Aqui vai ela, Lizzie Broughton, vai se sagrar campeã do mundo de 5000 metros. Litvinchuk mantém ali o segundo lugar porque a Jenny Egan está esgotada. Ela trabalhou muito para chegar-se ao grupo da frente. Não se pode exigir também que agora esteja disponível para um sprint final, que essa ela já o fez a duas voltas do fim. Well, Lizzie Broughton, world champion at 5000 meters, ladies and gentlemen. What a performance from her. She blew the field away out of that bend. She had over 250 meters to go, but she just decided now's the time. If not me, who? If not now, when? And she went. Seven, nine, 24,
Senhoras e senhores, a cerimónia de entrega de medalhas da C1 5000 metros femininas vai começar. Ladies and gentlemen, the medal ceremony of the women's C1 5000 meters will begin. Bronze medalist representing Ireland, Jennifer Egan. Medalhada de prata em representação da Bielorrússia. Silver medalist representing Belarus, Irina Litvinchuk. E a medalhada de ouro e campeã do mundo em representação da Grã-Bretanha. The gold medalist and world champion representing Great Britain, Lizzie Broughton. Seven, six, five, four, three, two, one. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother...